Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Meu nome é Rogério Almeida Chaves. Pessoal, antes de dar prosseguimento ao vídeo, eu quero deixar alguns recadinhos aqui bem rápidos. O primeiro recado é: curta o vídeo. É importante que você curta esse vídeo. Está no celular, clica no joinha. Está no tablet, clica no joinha. Se você tiver no computador, pega o mouse lá, clica. É importante a sua curtida. Quanto mais curtidas tiver esse vídeo, mais o YouTube estará promovendo esse vídeo, divulgando e fortalecendo o canal. Conto com o apoio de vocês. Dê o like aí, ok? O segundo recado é: se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho das notificações, que assim que novos vídeos foram publicados, o YouTube estará te avisando. Vídeo no canal todas as quartas-feiras, pontualmente às 10 horas da manhã, e aos finais de semana, pontualmente às 10 horas. Pode ser que tenha algum vídeo extra na segunda, na terça, na quinta, mas os dias oficiais mesmo são esses: quartas-feiras e aos finais de semana, às 10 horas da manhã. Ok? Aqui no canal tem assuntos sobre filmes, séries, shows, livros, revistas, HQs e de vez em quando dicas de game e tecnologia. Pessoal, dados os recados, vamos dar prosseguimento ao vídeo. Só lembrando, pessoal, que o canal está chegando aí a quase 2.500 inscritos. Estou aí hoje atualmente com 2.491 inscritos. E esse vídeo está sendo gravado aqui hoje, dia 20, vai ser publicado no dia 31, no fim do mês. Eu acredito que quando esse vídeo já tiver sido publicado, eu já atingi a meta dos 2.500. Estou muito satisfeito com o crescimento do canal. Ok, pessoal, vamos aí. Quanto mais inscritos, vamos aí chegar aí à meta dos 3 mil, quem sabe, né? Esse ano, não sei, é difícil, mas vamos agora rumo aos 3 mil inscritos. Então vamos aí, pessoal, dar prosseguimento ao vídeo. Esse filme, Perigo Real Imediato, foi aqui o filme escolhido por vocês que participaram da enquete. Foi feita uma enquete, houve uma votação e o filme do Harrison Ford foi o escolhido aqui para ser tema do vídeo de hoje. Eu sempre estou fazendo isso, pessoal. Quem não viu, sempre vai lá, procura em comunidade no canal as enquetes. Eu sempre estou publicando toda semana enquetes que vocês escolhem os filmes que serão divulgados aqui, apresentados aqui no canal. Entendeu? Então, a escolha de vocês, uma forma democrática aí de vocês estar interagindo com o canal e vocês estarem participando e escolhendo o conteúdo dos vídeos aqui, ok? Então vamos falar sobre esse filme. É um grande sucesso da carreira do Harrison Ford, baseado no personagem Jack Ryan, do escritor Tom Clancy, que é uma história de espionagem, né, envolvendo aqui a CIA, né, a Central de Inteligência Americana. E o Harrison Ford, o papel dele é um papel de analista, né? Ele tem todo um trabalho intelectual, mas também de campo, né? Ele acaba se envolvendo, tendo luta corporal, usando arma e tudo, né? E aqui, esse filme, para mim, é o melhor filme do Jack Ryan. Tem Jogos Patrióticos, tem Caçada ao Outubro Vermelho, que é com Alec Baldwin, com Sean Connery, que é um bom filme, só que é muito lento, é um filme que se passa no submarino. Jogos Patrióticos, Harrison Ford enfrenta o Ira, eu assisti no cinema, é um bom filme, mas esse eu considero o melhor. É o que tem mais ação, tem uma história envolvente e é o mais bem produzido. Esse filme aqui, ele é de 1992. É 1992 esse filme, se não me engano, é isso mesmo. Vou ler para vocês aqui a sinopse. Primeiramente eu quero mostrar a capa, a lombada e a parte de trás do Blu-ray. Aí quem quiser dar aquela pausa para dar uma olhadinha. E vou ler para vocês a sinopse. Ótimo, deixa você no maior suspense. Ford está perfeito, como sempre, né? Um grande ator, Harrison Ford. Esse é o comentário de Jeff Gregg, do 60 Second Preview. Deve ser algum site ou alguma revista americana, né? Harrison Ford retorna como Jack Ryan, o intrépido agente da CIA, nesse sucesso de crítica e público dos produtores de Jogos Patrióticos. Quando seu mentor, o almirante James Green, Jeremy Irons, fica gravemente doente,
Ryan é indicado como delegado em ação. Seu primeiro trabalho é investigar o assassinato de uns amigos do presidente, um ilustre empresário americano com laços secretos com os cartéis de drogas colombianos. Porém, sem que Ryan soubesse, a CIA enviou um operador mortal, William Dafoe, para liderar uma força para limitar contra os chefões da droga. Preso na linha de fogo, Ryan toma as ações em suas próprias mãos, arriscando sua carreira, sua vida em nome de uma única causa que ainda acredita, a verdade. Dirigido aqui pelo australiano, acho que é australiano, Philip Noyce, que já trabalhou com Harrison Ford em Jogos Patrióticos, né? O filme realmente é muito bem dirigido, né? Muito tenso, com cenas de ação, né? Grande filme da carreira do Harrison Ford. Esse filme, ele tem aqui, vamos dar uma olhada aqui, estou tentando achar os dados técnicos, 12 anos, né? A censura de 12 anos, 141 minutos, é um filme longo, né? 2 horas e 21 minutos, tem opção de áudio em inglês, francês, espanhol. Uma pena que não tem a dublagem clássica brasileira, né? Blu-ray não tá dublado, né? A Paramount, né? É assim, é um, como se diz, um ponto negativo aqui pro Blu-ray não ter o áudio em português, né? A gente sempre gosta daquela dublagem clássica, tem gente que gosta de assistir filme dublado em português e aqui esse Blu-ray não tem essa opção, né? Somente uma opção em inglês, né? E outras línguas, né? Mas geralmente você vai assistir em inglês mesmo com legendado em português, né? E é isso, o Blu-ray. Parece que o DVD tinha dublagem, hein? O DVD desse filme. Eu não sei se eu cheguei a ter o DVD, acho que eu tive, não sei. Não lembro mais, né? E aqui não tem extras, pelo que eu tô vendo, né? O conteúdo é só o filme mesmo. Esse filme aqui, ele é de 1994, é um filme da década de 90, acho que eu falei a outra data dele, ele é de 94 esse filme, eu falei 92, é de 94, né? E é um filme muito bom. O disco, como sempre, a Paramount não capricha, né? Ela não tem assim um carinho com o colecionador e ela traz somente esse disquinho na cor cinza, bem sem graça. E você mal consegue ler aqui o título do filme, né? Nessa letra meio prateada, né? Então, eles não realmente não colocam nenhuma arte interna no disco. É o padrão Paramount. Em todos os filmes são assim. Raramente vai ter um com arte interna. Até hoje, todos que eu tenho aqui da Paramount têm observado isso, né? A não ser do Ed Murphy também, o Tiro da Pesada também é assim. O disquinho não tem. Pensei que o Tiro da Pesada tinha, mas não tem. Então tá aí, pessoal, esse é o filme do Harrison Ford. Eu vou deixar na descrição do vídeo o trailer do filme. E se algum canal do YouTube tiver esse filme na íntegra, eu vou deixar o link para você clicar no link e o YouTube vai te redirecionar para aquele canal para você ver o filme. Pode ser que tenha, trata-se de um filme antigo, pode ser que algum canal tenha esse filme na íntegra, né? Eu vou pesquisar, se tiver eu vou deixar o link, ok? Primeiramente eu quero agradecer você que assistiu o vídeo até aqui, quero agradecer pela sua audiência, quero desejar aos amigos e amigas um forte abraço, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo, fui!